Bem-vindos ao canal do Osama. Agora a porra ficou séria. Tá ficando séria. A partida de quatro canecas é mais louca, né? Morreu. Mais uma BNL que eu achei aqui, ó. B604, acho que essa é 600. Será que é essa aquela que eu falei? Que vai vir acessível, quatro canecas, piriri. É, essa é quatro canecas, então acho que é ela. B604, vamos filmar com bem detalhado essa moto aqui. Essa já eu gostei mais, velho. Eu queria ver a ficha técnica dela, mas não sei se tá por aqui. Vamos ver ela de frente. Bonita, encorpada, velho. Aí sim, deixa eu filmar o painel dela aqui. Queria achar a ficha técnica dela, mas não tem, velho. Mas essa é 4 caneco. Acredito que seja essa. B604. Se tu se interessar, dá uma pesquisada aí. De repente, tu vai achar mais informações dela aí. Benelli B604. Bonita moto. É, essa é Kiway. Aí, Kiway. Essa é uma 300 XKX 300. 300 cilindradas, dois cilindros aí, ó. Interessante também. Potência máxima 28 kW. Não sei que porra que é. Torque 28,4 N. É tudo medida diferente, velho. Não sei dizer pra vocês o que que é, mas é 300, é dois cilindros. Interessante a moto. Bonita também. Aparentemente, agora manutenção, peças, coisas, você já sabe, né?